Posso emendar mais uma só? Sim. Você se sentiu talvez melhor por ter feito na sequência uma Bienal de São Paulo que teve o maior número de artistas não brancos na história, né? Qual legado você acha que essa exposição deixou, né? A última Bienal de São Paulo entrou para a história por vários motivos, mas acho que esse é um dado estatístico inquestionável. Exatamente, eu acho que é esse momento que é um momento quase mágico de perceber nós não temos que trabalhar em todo o lado, nem com todas as pessoas, e às vezes uma porta fecha-se e uma grande, grande porta abre-se, em que há de facto uma grande transformação. E ter feito a Bienal de São Paulo e ter feito muitas outras exposições que estão a ser feitas e que estão a chegar é muito mais marcante e muito mais importante. Então, eu acho que lidar com essa a flexibilidade que a vida nos traz. Um dos curadores com que eu trabalhei disse uma coisa muito bonita e disse: Grada, tu tens orixás. Eles sabem onde E são vão muitos levar. que a gente viu no livro. Grada.